Olá, olá, você meu telespectador. Eu me encontro aqui no Buffet Catarina e hoje é dia de comemoração. 40 anos da Unimed Federação Minas. Eu estou aqui com o Marcelo, Monteiro, que é o presidente há 7 anos, fazendo e acontecendo em prol do cooperativismo. E eu acho que nós temos um grande exemplo nessa comemoração de 40 anos. Primeiro aqui, hoje vão reunir quem? Vão reunir as 61 unidades, representantes aí do nosso estado? Sim, hoje a festa, hoje em comemoração dos 40 anos, a gente tem o prazer de receber as nossas federadas, né, que são 61 Unimedes em todo o estado de Minas Gerais, bem como os diretores das intras federativas, e uma honra para nós também recebermos aqui o presidente da OSENG, que virá nos prestigiar, o Dr. Ronaldo Sucato, né, presidente da Organização das Cooperativas do Estado de Minas Gerais, da qual a federação é uma afiliada e faz parte, né, do cooperativismo mineiro. E o presidente recém-eleito da Unimed do Brasil, Dr. Orestes Pulim, que é oriundo do Paraná. Que conquistas que a gente poderia salientar e de que forma isso chega ao meu telespectador e o associado da Unimed pelo interior afora? A Unimed Federação Minas, nesses 7 anos, ela pautou ser a representante institucional e política de todas as suas federadas, 61. E com isso nós buscamos a excelência e a qualidade. Fomos certificados com a ISO 9001, onde os processos são todos qualificados e certificados. O selo, vem a ser o selo. Selo de certificação. Buscamos aí nos tornar um lugar agradável de trabalhar, porque quem trabalha bem, trabalha num lugar bom, atende bem o público. E ganhamos já duas vezes como uma das melhores empresas para se trabalhar no Brasil, na área de saúde. E somos a quinta melhor empresa, no geral, para se trabalhar no estado de Minas Gerais. E isso reflete 22 anos de Top of Mind. Nós temos 22 anos que nós estamos no top dos tops do estado de Minas Gerais. Ou seja, o trabalho da federação, reforçando o trabalho das Unimedes e do atendimento que ela presta e difunde em todo o estado, atingindo 97% do nosso estado, com mais de 58% de pessoas que usam o plano Unimed dentro do estado de Minas Gerais. Isso vem um reconhecimento quando você é lembrado pela marca em todo, em qualquer pesquisa. Com reconhecimento da sociedade, reconhecimento das suas sócias, que são as nossas federadas, é um grande orgulho para nós. Prazer, prazer. Muito obrigado pelo também. Eu diria que é uma grande honra para mim, como diretor da federação, fazer parte dessa comemoração dos 40 anos da Federação Minas, que é uma empresa que nesses 40 anos prestou relevantes serviços ao estado de Minas Gerais e com isso engrandeceu muito o cooperativismo em Minas Gerais. Cooperativismo, doutrina socioeconômica essa que acreditamos, que cultivamos e que com certeza será a doutrina que vai imperar nesse século XXI. Somos liderados aqui pelo Dr. Ronaldo Sucato, que é o presidente da Organização das Cooperativas do Estado de Minas Gerais. E o cooperativismo aqui é muito forte. No cooperativismo de trabalho médico, na saúde suplementar, a gente detém 58% do share de mercado na saúde suplementar. Hoje a Federação Minas, ela representa politicamente, institucionalmente, 66 Unimedes no estado de Minas Gerais. E entre elas, a Unimed BH, que é uma das maiores empresas do estado de Minas Gerais. Okay. Obrigado, prazer revê-lo, cada vez mais novo. Né? Obrigado. Daqui a pouco a gente faz um brinde aí. Saúde! A marca Unimed traz esse diferencial todo e a nossa capilaridade, né? Capilaridade é a Unimed conseguir estar em todos os lugares de Minas Gerais e do Brasil. Acho que isso faz a nossa marca ser lembrada, faz a nossa marca ser muito forte. Esse fato de a gente poder ser atendido em Alfenas, em Barbacena, em todas as cidades de Minas Gerais,
Isso diferencia. Agora, a qualidade do atendimento, isso é a importância do nosso sistema, né? Que se preza por ter um padrão de atendimento e levar tranquilidade e saúde aos nossos clientes, né? Na verdade, a gente compra um plano de saúde para ter uma segurança. Então, quando a gente vai precisar, que a gente vai fazer o test drive do nosso plano, né? E é isso que você pode contar em todos os lugares. E a excelência no atendimento é que a gente preza. E a Federação Minas, ela faz o quê? Ela leva esse trabalho a todas as singulares do nosso estado, capacitando os nossos colaboradores, levando informações aos nossos dirigentes para poder seguir uma rotina e seguir uma excelência no atendimento e sempre com foco no cliente e nos nossos médicos cooperados. Ok. Um abraço para a turma de Alfenas lá, que o nosso programa chega lá também. Um abraço a todos. Um abração a Alfenas, a toda a região do sul de Minas. Bem, tendo o prazer de conhecer aqui o doutor Orestes Pulim. São quantos estados, quantos associados, presidente? Olha, nós temos hoje 18 milhões e 500 mil clientes no país. Quase 10% da população brasileira é cliente de alguma das cooperativas Unimed, que são 350 espalhadas por todo o Brasil. Estão presentes em 84% dos municípios brasileiros. O sistema Unimed é o maior sistema de cooperativas médicas de saúde do mundo. A maior empresa americana, que é a Kaiser Permanente, ela tem em torno de 12 milhões de clientes. Nós temos 18 milhões e meio de brasileiros. A gente sabe que, ao longo do tempo, você passa por altos e baixos. Hoje, posso dizer que mais de 80% das cooperativas, que representa quase os 18 milhões de clientes, elas estão em situação muito boa. Minas Gerais hoje ela é uma das federações mais importantes dentro do Brasil. Exemplar. Exemplar. Ela tem hoje perto de 2 milhões e 700 mil clientes aqui em Minas Gerais. São mais de 16 mil médicos, quase 17 mil médicos cooperados aqui. E efetivamente, a gente sabe que a Federação de Minas tem trabalhado muito bem. Todas as cooperativas aqui de Minas estão em situação muito confortável, muito boa. E a gente ficou orgulhoso de poder estar aqui participando dessa comemoração de 40 anos. Uma empresa fazer 40 anos no Brasil não é nada fácil. Qualquer uma. Sistema Unimed hoje está fazendo 50 anos, nós estamos completando esse ano 50 anos, e a Federação Minas com 40 anos. Para nós isso é um motivo de orgulho muito grande, participar dessa história, participar dessa festa aqui, bonita, todo mundo comemorando o trabalho deles. A Minerada trabalhando em silêncio, em prol da saúde. Prazer em vê-lo. Lembrança para o pessoal da Londrina, que também, obviamente, tem uma boa Unimed lá. Obrigado, obrigado. Okay, obrigadão. Paulo. Prazerão aqui, o Ronaldo Esculcato, presidente do Sistema OSCEM, Organização das Cooperativas de Minas Gerais, e o decano, que história que é essa aqui? Decano de quê? Ah, sim, eu sou o cooperativista em exercício mais antigo do Brasil. É brincadeira. Sim, eu comecei dia 21 de dezembro de 1951, só que eu não revelo quantos anos eu tinha. Mas dá pra ver aqui, pela sua interação aqui. Aqui no salão dá para ver o quanto você é querido e o quanto você é importante dentro desse cooperativismo. Né? Essa longa jornada, a gente adquire muitos bons amigos. E no sistema médico, no sistema de saúde, eu sou muito grato a todos eles. E eles também gostam muito da minha pessoa, porque eu vi nascer o sistema Unimed. É só alegria e... Eu tenho aqui inúmeros médicos, diretores que fazem parte do meu conselho. Nós vamos ter assembleia agora
de eleição, que eu devo ser reconduzido para, por mais 4 anos, e nós teremos 11 médicos nos nossos diversos conselhos. Parabéns para você e toda a família Unimed aqui presente. Obrigado. Forte abraço para você. Prazerão. Saúde aí. Obrigado. A Fundação Unimed fez 40 anos e um serviço que ela tem no Unimed é Aeromédico, que o ano passado fez 20 anos e com serviço realmente com 17 mil remoções. E esse ano nós estamos lançando um commodity, porque é a venda do produto pelo site para evitar que as Unimed realmente tenham essa atividade. Isso realmente é um avanço para que as pessoas, mesmo que não tenham Unimed, possam realmente comprar o serviço da Unimed Aeromédico. O MGOSP é um programa desenvolvido pela Unimed Federação Minas, cuja finalidade é avaliar a estrutura dos hospitais prestadores do sistema Unimed, os processos assistenciais e a segurança do paciente oferecida nessas instalações. Então, a Federação Minas tem essa perenidade, tem tanto tempo e tão bem devido à união. Os mineiros são desta forma, né? Eles gostam muito de discutir as coisas, mas são unidos. E na Federação, hoje em dia, nós temos um ambiente altamente saudável, altamente democrático, e nós podemos discutir, podemos ter ideias, todos. E desta forma nós teremos mais 40 anos pela frente, se Deus quiser. A gente passou naquela fase que eu fui presidente, num momento muito difícil. E a gente conseguiu, naquela época, com a ajuda do Estado inteiro, nós conseguimos sair, né? Sair e organizar a casa. Então, nós deixamos a casa organizada e vieram outras diretorias, inclusive essa diretoria que eu tenho admirado muito o trabalho com o Marcelo, que está capitaneando esse grupo aí, ele tem desenvolvido, levando uma prestação de serviço que é assim, em termos de Brasil, eu conheço as outras federações, sem desmerecer ninguém, mas é a melhor federação, a mais organizada, a que mais presta, faz a prestação de serviço para as suas singulares. Então eu acho que nós estamos chegando nos 40 anos, assim, de uma maneira que eu realmente não podia nem imaginar que fosse tão progressista, que fosse tão boa, assim, numa fase tão boa. Estou muito feliz de ter feito parte disso aí, né? De estar comemorando hoje com meus amigos aqui da diretoria da Unimed, meus amigos que são os presidentes das Unimed que estão aqui hoje presentes nesses 40 anos. Para mim é um orgulho muito grande, eu fico emocionado assim, de estar presente num momento tão importante que é a história bonita que nós temos na Federação Minas Gerais.